Rapaziada, eu não queria criar falsas expectativas em vocês, mas aparentemente é o fim dos cheaters na franquia Counter-Strike. Após a última atualização do CS2, que trouxe para o jogo o mapa da Mirage no lugar da Dust 2, pouco se falou do VAC Live, o novo anti-cheat do CS, que em poucos dias já se mostrou muito efetivo. Isso porque, quando o beta do jogo foi divulgado pela primeira vez há cerca de 3 meses, em poucas horas, vídeos de players usando hack no CS2 começaram a viralizar. Mas dessa vez, 5 dias após a atualização e implementação do VAC Live no jogo, o único registro de cheater que temos até então é o mais satisfatório possível. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Galera, nesse vídeo, tudo sobre esse possível fim dos hackers, fim dos cheaters. Tudo sobre o VAC Live, que promete, né? Esperamos aí que torne o jogo muito mais limpo, muito mais justo. Eu tenho muita informação aqui pra trazer hoje. Ao invés de ter várias skins não tão legais no inventário, por que não trocá-las por uma outra muito mais interessante? Skinsmonkey.com é o maior e mais confiável site de trocas do mundo com as menores taxas do mercado. E acessando pelo link da descrição, você pode ganhar até 5 dólares de graça. Basta clicar na foto de perfil, ir até resgatar bônus e aplicar o cupom DOG. Pronto! Escolheu, trocou, agora é só aproveitar sua nova skin. Se o seu FPS está baixo, fique tranquilo, que eu tenho a solução para você. FPS Go é o aplicativo que leva o seu CSGO ao melhor desempenho possível. Com apenas um clique, parece que você tem um novo computador. Funciona com GC, Face It e, claro, não dá VAC. Tá duvidando, cara? Então teste aí por 7 dias gratuitamente, sem compromisso nenhum. E fiquem tranquilos que no CS2, o FPS Go será ainda mais poderoso e com certeza irá salvar muitos de vocês. FPSGo.app, link na descrição. A Valve começou oficialmente os testes do seu novo anti-cheat para combater os hackers no CS2. A nova ferramenta chamada VAC Live possui a capacidade de encerrar imediatamente uma partida se detectar um jogador trapaceando. E para a surpresa de muitos, essa nova funcionalidade realmente funciona. Mas funciona só agora, rapaziada, porque vejam só, o beta do CS2 ele foi lançado no dia 22 de março, né, como eu já disse esse vídeo. E no dia 30 de março, ou seja, uma semana depois, né, que o beta saiu, esse clipe aqui viralizou. E, mano, não mostra só um cara cheatando, não. Mostra um cara literalmente girando e fica de boa, tá ligado? Tudo bem, ele tava jogando contra bots, não era um servidor oficial. Inclusive, poucos vídeos de cheaters no CS2 foram feitos em servidores oficiais contra outros players. A maioria eram todos contra bot. Mas, enfim, esse daqui foi um vídeo que me assustou, né? Pô, o jogo tinha acabado de lançar. Versão beta, tudo bem, né? Mas em uma semana o cara tá com um cheat desse nível, mano. Russo, aparentemente, ali pela língua, né? Enfim, algo que tava me assustando. Mano, algo que tava me assustando e me assustou aí por muito tempo, porque o meu medo era que o CS2 tivesse o mesmo problema do CSGO, que ficou 10 anos sem conseguir combater de maneira efetiva os cheaters. Teve esse vídeo aqui também, que na época eu mostrei no canal. Mano, também contra bots, um mata-mata. Mas assim, esse tipo de coisa tava me assustando, ó. O cara aqui tinha wallhack, ele tinha B-Hope, como vocês podem ver, e tinha também um botzinho. Nessa época, já tinha vazado algumas informações sobre o VAC Live, o novo anti-cheat da Valve para o CS2, mas ele ainda não estava implementado. E na última atualização do CS2, que trouxe, né, a Mirage no lugar da Dust, lá eles falaram pela primeira vez, de maneira oficial, sobre o VAC Live. O VAC agora irá banir em tempo real e encerrar a partida no fim da rodada, a não ser que seja a última rodada e o batoteiro tenha perdido. Não entendi aqui a tradução deles. O português é muito ruim, mas enfim. O que importa agora é que quando o VAC Live encontrar um cheater, a partida encerrará a hora e a partida encerrada não irá afetar o grupo de habilidades dos participantes, ou seja, ninguém vai perder ou ganhar patente. Os jogadores que não estavam no mesmo lobby que o jogador banido pelo VAC ainda irão receber XP pela partida. E aí, qual que é o ponto, rapaziada? Pra começar, do dia 6 pra cá, que foi quando teve essa atualização, eu pesquisei, mano, muito. Eu pesquisei muito no YouTube, no Twitter, em vários lugares, procurando um vídeo que seja de alguém jogando um competitivo no CS2, cheatando, usando hack. Qualquer hack, uau, aimbot, qualquer um. Eu simplesmente não encontro. Não encontro. Os poucos que eu encontro são baits. Porque ou são de CSGO e o cara só coloca no título CS2 pra chamar atenção, ou então é o cara cheatando na Dust 2. Só que Dust 2 não tá mais no beta. É só Mirage agora. Ou seja, são vídeos antigos e os caras estão reupando. Aqui, ó. Postada 23 horas. First look. I'm wear for Counter-Strike 2. O cara tá jogando Dust, mano.
Vídeo antigo, tá ligado? Contra bot ainda, tá metendo louco. O único vídeo atualizado e real de um cheater no CS2, pelo menos que eu encontrei, é um vídeo muito bom. É um vídeo muito legal. É um vídeo que mostra a efetividade do VAC Live. CS2 cheater banned by VAC Live. Como aqui assistir esse vídeo inteiro? Então, ó, é um competitivo, já é o 9º round. Os caras estão de TR. Prestem atenção naquele Immortal ali, à esquerda, agachadinho. Ele que é o... Elemento cara de pau. O Shihato. Vamos tentar subir liga. Do janelão, né? O cara não conseguiu muito bem ali. É um cara meio confuso, o cara não é muito bom, não. Vamos ver se ele põe na tela do Immortal. Deixa eu jogar também. Nossa, olha essa skin, velho. Mano do céu. Essa glockzinha no CS2, meu amigo. Não é o foco do vídeo. Posso falar sobre ela em outro momento, mas... Enfim. Vale a observação. Ó, ganharam round. Ele fica muito na tela desse cara por conta das skins do mano. São lindas skins, inclusive. Se você quer dar, você faz... Aqui não tem o som do jogo, mas provavelmente o Immortal, né? O azul pediu... O drop ali pra VAK, dropou a scout pro mano. E aparentemente é uma partida brasileira, né, mano? Porque o nick do cara é Bruno de Carvalho no beat. Eu dropo no beat de spa. Se não é brasileiro, é de Portugal. Ó, janelão smocado. Os TRs vão entrar ali na liga. Já o 11º round. Os caras entram bombear. Aí só o Immortal tá vivo no momento. Agora é 3x1 pro Immortal. Provavelmente até então ele não tava com um cheat ativo ainda, mas tava no gatilho ali pra usar. Eu vou explicar por quê. Ele não tava muito bem, ele tava 3/11 na partida. Então é capaz que ele não estivesse cheatando até então. Só que aí ele viu que tava uma situação ruim pra ele. Do nada ele vai decidir. Não vou falar pra não dar spoiler, mas vocês vão ver. 12º round, o Immortal. Mano, do nada, já entra dando uma queota na smoke. É, o cara que tava 3/11. Mas foi só isso acontecer. Atenção no chat. Atenção no chat do game. Cara, não demorou muito, mano. Provavelmente, no primeiro round, o cara ligou o cheat. Mano, ele fez uma kill e já era. Acabou a linha pra ele. Player Immortal left the game. Back banned from secret server. O cara foi banido. E aí, mano, instantaneamente... Instantaneamente não. Mas em poucos segundos, a partida acaba. Ó, no mesmo round ainda. Partida encerrada. VAC Live has detected a cheater and ended the match. Eles avisam ali que não vai afetar o skill group. E aí a partida acaba, mano. Cara, que engraçado, mano. Mano, primeiro round, que ele aparentemente ligou, já era, tá ligado? Ele fez uma kill, os caras já identificaram. Inclusive, rapaziada, eu consegui a visão do CT que tomou a bala do cheater antes dele ser banido. Isso porque esse player que tava na partida, ele é de Portugal e é meu inscrito. Ele mandou assim pra mim no Twitter. E aí, cachorro, tudo beleza? Sou um pequeno streamer português e no dia 11/6, após uma live, fui jogar CS2 e ao reportar um jogador, ele foi instantaneamente banido. E aqui o clipe, rapaziada. Olha. Ah, oh, mano, esquece, não percebo este jogo. Puta de conta, esta também. Ih, já não posso contar mais uma vez. Olha, bandido de servidores protegidos pelo VAC. Reportei o gajo e fui banido. Mano, ok, é só um vídeo, mas é aquilo, em comparação ao primeiro lançamento do beta do CS2, né, há cerca de 3 meses, que em poucos dias já tinham vários e vários vídeos das pessoas cheatando, eu não estou encontrando esses vídeos, pelo menos não com facilidade, e o que eu encontrei é do cara sendo banido. Então sim, isso me dá uma baita esperança, porém eu quero testar isso daí. Quero testar na prática. Eu sei que muitos de vocês não vão concordar, né? Eu sei que será muito polêmico, mas eu quero e eu estou decidido que farei um vídeo pegando uma conta de CS2, uma conta que, mano, não tem nenhuma skin, uma conta que, óbvio, eu terei que comprar de alguém. Enfim, eu pegarei uma conta com CS2 e baixarei um cheat free. Obviamente, eu não vou divulgar o vídeo, não vou fazer anúncio, mas eu vou baixar, instalar e testar dentro do CS2 para ver quanto tempo demora pra eu ser banido. E óbvio, né? Se eu serei banido ou não. Eu espero que sim. Mano, vai ser um teste. Não vou estar divulgando cheat. Eu não vou estar incentivando vocês a utilizar o cheat. Eu vou estar fazendo um teste de efetividade do VAC Live. É importante vocês saberem também que eu não estarei atrapalhando a partida de ninguém. Não estarei prejudicando ninguém. Porque no CS2 ainda não tem patente. Então as partidas não valem nada. Além disso, a partida que eu entrar e estragar, porque é um fato,
vou estragar a partida, mesmo não valendo nada. As pessoas estão ali por diversão. Enfim, eu pegarei todos os players da partida, os 4 jogadores do meu time, os 5 jogadores da equipe adversária. Enfim, eu estarei dando uma skin para cada um deles. Mas eu acho que vai ser bom. Eu quero fazer esse teste tanto com cheat free quanto com cheat private. Eu sei que vai ter hate, eu sei que vai ter gente que acha que eu não deveria fazer isso. Mas, mano, não dá pra negar que é a melhor maneira e talvez a única maneira de testar a efetividade do VAC Life. E querendo ou não, alguém já faria isso. Na verdade, alguém não. Muitas pessoas farão isso. Só que eu farei de forma pública e com muita transparência pra tirar de uma vez por todas essa dúvida. O VAC Life é muito bom ou não? De qualquer maneira, digam aí nos comentários o que vocês acham dessa ideia. Ou então, se vocês têm uma ideia melhor de como eu posso fazer isso daí. Enfim, é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Só lembrando, aqui no canal Cachorro 337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se inscreva, ative o sininho. Meu sonho é bater 1 milhão de inscritos. Falta pouco. É isso, manos. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!